do meu, do nosso, Pedro Entre Amigos Henrique. Bom dia, boa tarde, boa noite, pro horário que você vai estar assistindo esse vídeo. E hoje a gente vem falar de um seriado super bacana, um seriado que eu assisti desde o seu Joinha Maroto e que eu curti muito, que foi esse grandioso seriado Casal 20. Eu adorava assistir Casal 20. E o Casal 20 ele estreou no dia 25 de agosto de 1979 e foi até o dia 22 de maio de 1984, contando com 110 episódios. Gente, esse seriado era maravilhoso. Era a história de um casal muito rico, né? Muito rico, que ao invés de curtir a vida na mansão, né, curtir a boa vida que eles tinham, né, eles saíam viajando com o dinheiro deles, né, largavam a empresa deles lá e saíam viajando para combater o crime. O seriado era muito bacana, a começar pelo casal simpático, né? Pelo casal simpático interpretado pelo ator Robert Wagner, né, já saudoso, né, e também o Jonathan Hart, que era o Robert Wagner, e a Jennifer Hart, que é a Stephanie Pfeiffer, né, Pulver, né, Stephanie Pulver, acho que é isso. Bom, gente, se eu errei o nome, desculpa, viu? Bom, então era um casal excêntrico, maravilhoso, né? Eu adorava, toda terça-feira tinha, né, Casal 20, eu adorava assistir. Era muito bom, e era um casal simpático, ainda tinha o mordomo deles também, né? Então é assim, era um seriado que foi feito pra família. Foi feito pra todo mundo curtir, era muito bom. Eu gostava muito de assistir, eu assisti todos os episódios. Era muito bom, Casal 20 marcou época. E é uma dica aí pra você, né? Pode encontrar aí no YouTube, deve ter com certeza, seriados aí do Casal 20 aí, né? Aí pelo YouTube você deve encontrar alguns episódios, né? Então, gente, essa é a minha série, minha seriado inesquecível de hoje, que é o Casal 20. É um seriado que marcou época, um seriado que marcou história. Um dos melhores, todos os seriados eram muito bons, mas esse foi um dos melhores seriados que eu assisti. Era muito bacana. E assim, saudade desse tempo, né, gente? Saudade desse tempo que a gente podia ligar a televisão, assistir bons seriados, bons programas, né? Que saudade que dá daquele tempo, gente. Saudade boa, né? Saudade que a gente assim guarda assim com carinho, essa saudade desses seriados tão fantásticos, maravilhosos. Então tá aí a dica para vocês. O seriado de hoje, inesquecível, foi o Casal 20. É o Jonathan Hart e a Jennifer Hart. Era muito legal mesmo. Se você gostou, deixa o seu joinha maroto, compartilhe em suas redes sociais. Aciona o sininho para receber todas as notificações do meu vídeo. Lembrando a vocês que sábado tem live, beleza? Na sexta-feira eu vou dizer o horário da live, beleza? Então, sábado tem live, beleza? Então é isso aí, gente, ó. E dia 10, família maluca, viu? Família maluca volta, viu? Então, ó. Beijo carinhoso para vocês e o meu partiu. Pera, gente, para desligar aqui é meio complicado. Eu tenho que.